Jurei a Constituição, mas ainda que não a jurasse, seria ela, para mim, uma segunda religião. Quando Dom Pedro II falou isso, nós tínhamos a melhor Constituição do mundo. Hoje nós temos uma das piores Constituições do mundo. É como você seguir o livro do Satanás. É o que a gente sente quando a gente olha. Uma Constituição totalitária e que não dá nenhum poder ao povo de controlar os políticos. Simplesmente uma Constituição que traz a verdadeira desgraça ao país: o Supremo Tribunal Federal politizado, todas as instituições, instâncias de poder politizadas, não a serviço do povo. Mais a serviço de poucos. E você, o que pensa sobre isso?